DJ Leandro Alves. É pra moer no doce. Santa Bárbara, região. Primeira. É pra moer também. Dando um rolezinho na cidade aqui pra levar pro churras aí. Beleza? Confraternizar aí. Aí levou na sexta. Eu já lavei carro na oficina pra limpar, pra mexer no carro, peguei... bater água no radiador e começar a vazar porque tinha sujeira tampando o radiador. Eu peguei na sexta do óleo do carro. Aí de sexta pra sábado ficou aquele óleo do filtro de óleo aí. Aí fui no sábado, antes cedo, lá até meio dia, tentando resolver isso. Acabou isso. Eu dei uma passadinha lá na casa do Rude onde? Eu falei, não aguentei, eu vou ter que ver que coisa. Ô, churrasqueiro! Ô, churrasco! Aí ele falou, carne é boa, churrasqueiro? Eu vou pra trás aqui, ó. Carne é boa? Opa! Só mostra. Que é? Que carne que é? Ó, olha aí. Contra? É contra. Não, isso aí não é contra. E aí, Vitão, que você aprova? Prova? Ah, velho, mais ou menos, hein? Ei, GTI. É nóis. Aqui, ó. GTI. Canal abandonado. Canal abandonado. Nossa, ó, novato, ó, moleque novo. Quantos anos tem?
20. É, novinho, 23 mais 12 meses. Ó, novinho, ó, carinha. Nem esquina tem. 3,5. Ó, de menor bebendo álcool. 23, 12 meses. Verdade que ele tem de criança. E eu. Olha lá, família, família, mulher. Família. Fofocando. Fala, família. Quando o Guilherme nasceu, o Bofa já tinha... Meio de info. Ó, pai. Quer matar o Bofa? É bom pra cerveja. Quer matar o Bofa? Passar o carro na sua casa. Rapaz. Churrasqueiro é o que menos come. Olha lá, garota. Nossa, que coisa. Que coisa, né? Isso vai sair no G3A pronta. Mundial. Ele tem telespectadores, né? Lá na... Fãs, fãs. É, fãs.